Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu tô trazendo vídeo pra vocês de Among Us. Só que o Among Us vai ser tipo desse jeito. Tipo, se uma pessoa ser um impostor na minha frente, tipo matar, aí eu não vou dizer nada. O conteúdo é esse. Vamos lá, quando começar uma partida eu já volto, mas deixa o like, se inscreve no canal e vamos lá. Pronto, começou. Tripulante. Um impostor entre nós. Tá bem devagarzinho. Vamos ver onde tem task. Tá tudo no titã. Eu vou ter que fazer esse task logo. Corre, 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 corre. Já tem já? Ih, botei errado, sim. Errado. Já vamos perder já. Ninguém tá fazendo oxigênio, mas foi difícil. Devagar desse jeito, né? Quando começar outra partida já vou. Voltei, gente. Vamos ver se eu vou ser um impostor. Tá, duas já quitou. Tripulante. Já? Já perdi. Tá. Quando vem outra partida já volto. Pronto, já tá começando de novo. Ainda não sou impostor. Beleza. Me mataram. Quer ver? Nesse download eu vou morrer. Eu tô de olho. Tem outra task. Um monte de task. E tem uma pessoa na câmera. Só olhando. Apagaram as luzes. Alguém vai ajeitar. Quer ver? O impostor se matar um, já vence. Já quitou. Que medo. Corpo do preto. Eu não vou falar em nada. O vídeo, o conteúdo é esse. Rosa. Isso que é rosa. Botar no rosa eu fico de olho mesmo. Expulso da nave. E era um impostor. Ganhamos. Já tá começando. Sou impostor, quer ver? E não fui. Não fui impostor. É dia do tripulante. Dia do inocente. Não me mata não. Naruto. Morri. Quer ver? Não disse. Meu Deus, esse azul escuro. Passa direto, não vê. Acho, com certeza, amigo. Agora não posso falar nada, porque eu sou fantasma, não dá nem pra ouvir. Agora perdi. Se eu fazer todas as minhas testes, nós ganhamos. Testes. Diz que é azul escuro. Diz que é azul escuro.
Azul escuro e amarelo. Não, amarelo não, laranja. Diz que é o azul escuro e o amarelo. Não, amarelo não, estou burro. Diz que é o azul escuro e o laranja. Tá todo mundo votando que meu Deus. E o cara votou nele mesmo. Fazer minhas tasks, correr fazer minhas tasks. Logo pra dar uma ajudinha. E sabotado não posso fazer nada. Eu só vou ficar olhando. Não dá. Será que eu tenho scan? Eu acho que sim. Esse lugar onde eu fiz download, eu nunca vou vir nesse lugar mais. Eu sei que vou morrer. Fazer o cartão. Tem pessoa ainda que não sabe fazer o cartão, parceiro. Eu não sabia não. Agora aprendi com o Felipe Neto. Você vai estando devagarzinho. Tipo assim, ó, nessa velocidade. Entendeu? Matou. Eu pensei que o azul escuro era o impostor. Perdemos. Quando vem outra partida já voltou. E já tá começando outra. Impostor, impostor, impostor. Sou impostor. Vou dizer nada, né? E vai dizer que é eu, com certeza. Fingir que tô. Vou fingir que tô fazendo teste. Pera aí, gente, já volto. E, gente, voltei. Vamos lá. Tá, todo mundo quitando. Vou ganhar fácil. Só matar um, eu acho. E acharam um corpo. Dizendo nada. Que? Meu amigo impostor foi embora. Não sei como matou ele. Ele quitou, não foi? Quitou. Ciano, confia. O Ciano é impostor. O Ciano não é nem amigo meu de impostor. Esqueci que não posso falar. Quase já falando. Diz que é Ciano, vou votar no Ciano. E ganhamos. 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 Ganhamos a vitória. Nossa. Não é isso. Não é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha gostado e deixa o like, se inscreve e tchau!